cara dele. Dentro do pé dentro dele. Nem parece. É pior que a mãe de usa dura. Pior que não tem juízo, Júlio. Não tem juízo. O que será? O que será? O que será? O que está vendendo essa droga de coisa? Está indo pelo menos o caminho da...